A partir da semana que vem, o comércio nas três maiores cidades do Vale do Aço vai funcionar em horário especial por causa do Natal. Ipatinga, Coronel Fabriciano e Timóteo serão 11 horas a mais com lojas abertas nas vésperas da principal data comemorativa do ano. Nos últimos 2 anos, será o primeiro Natal com a pandemia do novo coronavírus mais branda. Fabiana já está de olho na roupa que vai usar no Natal. As lojas estão com muitas opções, está vindo muitas cores bacanas, né? É vermelho também, eu estou à procura do conjunto vermelho. E aqui está tendo as opções. Quer manter a tradição no vermelho? Sim. Nunca usei, desse ano eu estou querendo usar. Nas ruas de Coronel Fabriciano, as vitrines já chamam a atenção para a data mais importante para o comércio. Nesta loja de roupas e artigos femininos, a reposição do estoque é feita semanalmente. Isto porque, daqui para frente, a expectativa é de aumento na demanda de clientes. Natal é Natal sempre. Então a loja está cheia de mercadoria, a gente está aguardando o povo. Temos mercadorias para todo tipo de perfume, temos roupas, perfumes, maquiagem, acessório. Além das roupas, calçados e perfumes, as lojas de brinquedos são as mais procuradas pelos consumidores nesta época do ano. São bonecas de todos os modelos, preços e tamanhos. Este carrinho controle remoto com um volante e um pedal tem sido um dos mais cobiçados, segundo esta gerente. De acordo com ela, a expectativa é de um aumento de até 15% nas vendas até o Natal. Então as pessoas já não estão com tanto medo de vir, já não estão tão apreensivas, estão se sentindo um pouco mais confiantes para fazer as suas compras. Então a gente acredita que em relação ao ano passado e em relação ao Dia das Crianças deste ano, vai ser bem melhor. Um aumento aí de quantos por cento? Em torno de 10 a 15%. Um levantamento feito pelo Sindicato do Comércio apontou que a maioria dos lojistas está otimista com as vendas de fim de ano. A pesquisa mostrou também que o cartão de crédito será a opção mais escolhida pelos consumidores na hora da compra. E com a boa expectativa de vendas, pela primeira vez, o horário do comércio no Vale do Aço será unificado. O acordo foi feito entre os sindicatos patronal e dos trabalhadores do comércio. Serão 11 horas a mais com as lojas abertas às vésperas da principal data comemorativa do ano. Será um Natal que pode ser promissor depois de, né, anos aí de pandemia? Ah, certamente, né? E essa pesquisa feita pelo Sindicato de Comércio, ela foi diferencial, né, para toda essa expectativa, né, do empresariado das três cidades e do consumidor, né, que vai ter um Natal certamente diferenciado.